Aqui, galera, ó, estocou a barragem aqui, ó, como tá aqui, ó. Meio mundo de bagulho velho, caiu pro lado aqui do rio de fora, a água que nós servia pra nós banhar, nossos filhos, olha como é que tá aí, ó. Sujinho aí, ó. Tá vendo? Muito, muito, ó, os pessoal aí pra atravessar pra trabalhar não pode, ó, estourou a estrada, tá vendo? Outro carro ali que vem ali, tá estourado aí, vai descer lá pro lado do cachimbo lá, tá o bonito velho. Pois é, galera. Olha como é que...